Olá, meninos e meninas! Hoje eu vou ensinar vocês a personalizar uma case para celular com papel glitter e borboletas. Vamos aprender a personalizar a case? Hoje eu vou ensinar a fazer uma capa linda para celular. E lá no blog também tem uma outra capa que eu não mostro aqui em vídeo. Veja lá no blog, tá? O link vai estar aqui embaixo. Vamos lá. Você vai precisar de uma capinha simples. Essa daqui eu comprei aqui. Mas aí tem uma capa dessa, né? Vou tirar aqui. Vocês podem comprar uma capa transparente. Eu comprei essa daqui, tá, gente? Para o meu celular. Mas eu não gosto disso aqui, então eu vou usar uma outra coisinha. Você vai precisar de um adesivo assim, durinho, né? Um adesivo desse jeito. Você pode ter, se você tiver na sua casa, você mesmo pode fazer. E você vai precisar disso daqui. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos marcar aqui, ó. Nós vamos fazer assim, tá? Vamos marcar com a caneta, o tamanho exato. Tá aqui, não sei se dá pra vocês ver. Nós vamos cortar. Bom, meninas, cortado. O que que a gente vai fazer agora? Nós vamos passar cola aqui. Vamos passar a cola aqui todinho. Já colada aqui. E o que que agora a gente vai fazer? A gente vai pegar isso daqui. Claro que você vai ter que passar mais um pouco de cola, apesar que é cola aqui. Nós vamos tirar a borrachinha, que é uma borracha. E nós vamos passar uma cola aqui. Aqui, meninas. Tá vendo aqui no meio? Ó. Opa. Pronto, meninas e meninos, aqui está a capinha, tá vendo? Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de compartilhar esse vídeo para suas amigas, meninas. Por favor, compartilhe para me ajudar a divulgar o meu canal e também para que eu possa chegar aos 50 mil inscritos, para que eu possa fazer o sorteio de uma câmera que vira o visor. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de clicar em gostei, não deixe de se inscrever em meu canal e até o próximo vídeo.